Esse padre não é padre e você vai saber por quê. Gente, eu sou o professor Emílio e você está na TV Nossa Senhora de Fátima. Nos tempos do Apocalipse é bom prestar muita atenção. Tem coisa que parece, mas não é. Por exemplo, esse padre não é padre. Ele parece padre, tem roupa de padre, postura de padre, mas não é padre. Calma, que eu vou explicar o que está acontecendo. É a mesma coisa que acontece com certas versões da Bíblia que tem por aí. Você olha e parece uma Bíblia. Até está escrito assim: Bíblia Sagrada. Mas não é. Tem um monte de palavras mudadas adaptações culturais incluídas é uma salada e São João disse que não se podia colocar nenhuma palavra e nem tirar nada se a gente acrescentou um monte de coisa e tirou um monte de coisa daí você quer estudar a palavra de Deus e não consegue é por isso que eu estou recomendando aqui a Bíblia do século XVIII traduzida pelo padre Antônio Figueiredo direto do latim da Vulgata lá do início do cristianismo direto da Vulgata em latim para o português de Portugal do século XVIII, sem nada de comunismo, sem nada de esoterismo, sem ecoteologia, nada. Simplesmente a igreja pura e simples, ainda lá atrás do século XVIII, quando não tinham feito as destruições que nós estamos vendo hoje. Nós estamos resgatando essa Bíblia e tem muita diferença sim do que se vê por aí. Estamos lançando o Novo Testamento, volume 1, com os quatro evangelhos, também os Atos dos Apóstolos. Olha, capa dura, letra maior que a é normal, em folhas brancas para ficar mais fácil de ler. Folhas costuradas, folha mais grossa também, para você poder manusear aí tranquilo. Tudo costurado, uma beleza, viu? As folhas costuradas, uma edição muito bonita. É uma edição limitada, ela já está em pré-venda e será entregue agora em dezembro. Adquira seu exemplar no site da editora Remanescente. O link está aqui embaixo na descrição do vídeo. Bíblia que não é Bíblia, padre que não é padre, é assim a vida no fim dos tempos. O padre Mateu Rude, da Arquidiocese de Detroit, descobriu que ele não é padre. Em outras palavras, o padre Mateo descobriu. Que a sua ordenação não valeu. Eu tenho alertado aqui que tem muito padre por aí que não é padre, que a ordenação foi inválida. Eu já avisei, aí os bergolianos vêm aqui xiar, dizer que eu tô mentindo, é mentira dele, não acredita ele. É age. É desse jeito que eles fazem, mas olha aí como eu tenho razão, eu sei que eu tô falando. O padre Mateus descobriu que a sua ordenação foi inválida. Na verdade, tudo que se refere a sacramento na vida dele foi altamente inválido, começando aonde? No batismo. Na semana anterior aí, eu fiz um vídeo denunciando os batismos inválidos que estão acontecendo por aí, onde o Padre fala assim: ó, você vai até lembrar: em nome do pai e da mãe, do padrinho e da madrinha, dos avós, dos parentes. Dos amigos, em nome da comunidade, te batizamos em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Começou legal, só faltou colocar o cachorrinho. <laughs> A próxima eu é ponho... tá? Desse jeito, gente. Em tempos de ecoteologia, faltou colocar o cachorro, o papagaio, o periquito, o peixinho, né? Esse batismo é inválido. O batismo só é válido quando é feito em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Como Jesus ensinou, foi isso que ele mandou antes de subir ao céu, não é para mudar o que o Senhor mandou. Daí, no dia 6 de agosto de 2020, a Congregação para a Doutrina da Fé avisou que esse batismo é inválido veio o aviso lá do Vaticano: é inválido, tá? E o Padre Mateus se lembrou de um vídeo da família dele que mostrava o seu batismo onde o celebrante dizia exatamente isso. Nós batizamos você. Então já começou tudo errado. Tá certo? Resultado, o batismo do padre e Mateu não valeu, é inválido. Uma pessoa que não recebeu o batismo não pode receber dos outros sacramentos. Eu já falei isso aí. Batismo é porta de entrada para a vida de Deus, da vida da igreja, dos outros sacramentos todos, tá? Ou seja, a ordenação do padre Mateus foi inválida e ele não é padre. Agora, o mérito do padre Mateus é muito grande. Ao invés ele ficar quietinho na dele, podia ter ficado lá, né? Quem que se viu o vídeo? Eu não tenho, eu perdi. Perdi aquele vídeo, não, não tenho mais. Eu perdi. Ele podia fazer isso na hora de boi sonso, de morto? Não. Ele mesmo viu que estava errado, que o batismo dele é inválido, segundo a Congregação da Doutrina da Fé, aí então ele foi até a Arquidiocese, que ele fazia parte, faz parte, e contou o que estava acontecendo para o arcebispo, justamente informando que está tudo errado, né? Se o batismo dele foi errado, foi inválido, a Crisma também foi, as comunhões que ele foi também, a ordenação dele tá tudo errado, gente. Enfim, a vida dele na igreja tá completamente errada desde o começo até agora, né? A Arquidiocese fez saber que foi o diácono Mark Springer. Quem realizou o batismo inválido e agora procura outras vítimas do diácono, porque ele era chegado a ser moderninho assim e fazer esse tipo aí de batismo inválido. A congregação para a doutrina da fé diz que os batismos que usam essa fórmula aí plural, diferente, é, vamos mudar, vamos ser modernos, esses batismos são inválidos e as pessoas que foram submetidas a esses abusos litúrgicos. Tem que ser é, rebatizadas. Tá? Por isso, provavelmente, o Padre e Mateu terá que ser rebatizado, reordenado, recrismado, enfim, dessa vez da maneira correta. Mas, como eu falei, tem um mérito muito grande, porque foi ele que assumiu isso, foi até a Arquidiocese, deixou público. Ele realmente tem mérito, está sendo honesto, está sendo sincero perante Deus. Eu aplaudo, porque a atitude está correta. Então, se você presenciar esse tipo de absurdo num batismo, por favor, você, como católico, tem esse direito. Interrompa a cerimônia e exija que o padre ou o diácono, enfim, faça a fórmula correta do batismo para evitar que depois teu filho aí no futuro seja padre, igual aconteceu com o coitado do padre Mateus, e aí descubra que a ordenação foi inválida, tudo inválido, uma vida inteira aí com os sacramentos errados, porque começou errado no batismo. Quando você for confessar, exija do padre que ele use a fórmula correta da absolvição. Eu te absolvo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, se não for a confissão espiritual, né? Se você conseguir aí a graça de um padre que faça realmente a confissão como deveria ser. E certifique-se que você está tratando com um padre verdadeiro, com ordenação válida e fiel ao Papa Bento XVI, é o verdadeiro Papa e também é o último Papa da nossa igreja. As profecias todas dão conta exatamente disso. Eu sei que é complicado, sei que não é fácil, mas é preciso estar muito atento, porque nós estamos nos tempos do Apocalipse.